Olá, boa noite. Estamos chegando mais uma vez até você com Falando Sério, este nosso encontro semanal nas noites de terça-feira aqui na TV Sete Lagoas, o canal comunitário de Sete Lagoas. A cada semana procuramos trazer pessoas, assuntos que sejam do seu interesse, a você que nos prestigia com a sua audiência. E hoje vamos falar de uma instituição de ensino que já é referência em Sete Lagoas, que recentemente comemorou 15 anos de existência. Começou como Centro de Estudos Terceiro Milênio, voltado a ministrar cursos na área técnica em nível de ensino médio, e evoluiu para a Faculdade de Ciências da Vida, e no ano passado foi criado o Instituto V de Educação Infantil. E para falarmos dessa história, e principalmente de um projeto novo que está sendo lançado agora por esses dias, nós temos aqui a presidente do Centro de Estudos Terceiro Milênio, Denise Matos de Mello, e a professora e psicóloga Fernanda Duquim, que é também coordenadora do curso de Psicologia da Faculdade de Ciências da Vida. Denise, o Centro de Estudos Terceiro Milênio fez 15 anos, vocês fizeram uma festa bem ao estilo, né, do grupo, que agora também inclui a Faculdade de Ciências da Vida, que já vai completar 10 anos também. E até mostrando no radar aqui no dia 16 de setembro, eu quero aproveitar aqui mais uma vez cumprimentar a você e, por extensão, a toda a equipe lá, por essa história de sucesso que já é hoje de um grupo, né, da área de educação. Muito obrigada, Rosaldo. Eu agradeço a toda a equipe, porque eu falo que nada é isolado, não é um mérito meu ou de um ou de outro. É um trabalho e um esforço de todos. Toda a equipe, não tem nada que é feito ali que não seja mérito de quem está na faxina, de quem está na sala de aula, dos próprios alunos, da equipe de coordenação administrativa, da diretiva. Então, assim, eu parabenizo a equipe Ciência da Vida e Centro de Estudos Terceiro Milênio por essa conquista. E nesse dia foi uma festa muito, muito agradável. O retorno que nós tivemos dos funcionários e da equipe toda foi algo assim de se sentir em casa mesmo, e todo mundo igual. Eu ouvi isso assim, de que não tinha quem tinha mais, quem tinha menos, estava todo mundo ali se sentindo presente e participativo. E eu me lembro que na comemoração dos 10 anos, ainda no outro campus, na Rua Campinas, vocês homenagearam parceiros, inclusive eu me sinto muito honrado em nome do Radar ter recebido um troféuzinho na oportunidade. Mas na festa dos 15 anos, vocês homenagearam o público interno. Justamente por ver esse crescimento e essa equipe que vem se mantendo na instituição. Inclusive nós fizemos premiações, as pessoas que já tinham aí um tempo maior na instituição, além dos troféus e das homenagens, alguns regalos, alguns presentes, para que a pessoa sinta que ela é pensado nesse trabalho aqui, é reconhecido o trabalho. Então, por isso a gente voltou mesmo para dentro essa homenagem. Não que os parceiros não continuem também antigos aí conosco, não caminharem mais tempo, mas estavam lá também como convidados de honra nosso. Mas realmente a gente quis homenagear esse dia a dia ali da escola. Fernando, está há quanto tempo na Faculdade de Ciências da Vida? Então, eu tenho o prazer de estar na faculdade já há 6 anos e meio. Fui também contemplada nesses 15 anos, por ter mais de 5 anos de instituição. E é muito prazeroso ver, acompanhar o crescimento da faculdade e saber que a gente faz parte dessa história. Né? Então, hoje, quando a gente tem as lembranças, né, da nossa chegada, como é que era, a questão do campus, do tamanho da instituição, a gente percebe a grandeza desse trabalho num período de tempo relativamente curto. Então, a faculdade hoje ela é 3-4 vezes maior do que quando eu entrei, né? E num período de tempo que, para quem está atuando, é curto, é pouco tempo, né? São 6 anos e meio dentro da instituição e eu vi ela crescer 4 vezes de tamanho. Então, os processos hoje eles se tornam muito mais complexos e aí as relações entre as pessoas é algo que precisa ser cada vez mais cultivado. Quanto maior a instituição
mais importante essas pessoas que atuam nela, né? O que a gente vai percebendo é que a Faculdade de Ciências da Vida, ela não tem vida própria, senão através das pessoas que nela atuam, né? Então a gente tem um campus, temos uma estrutura física, mas o que faz a instituição de fato são as pessoas que trabalham nela. Fernanda, antigamente funcionava na Rua Campinas, em dois endereços, a Rua Campinas e a Rua Jovelino Lanza. A Avenida Jovelino Lanza, essa unificação traz muitos benefícios, né? Muitos, muitos benefícios. Principalmente, posso falar especificamente no curso de psicologia, porque nós tínhamos um curso dividido. Alguns alunos num campus, outros alunos no outro campus. Não tivemos nenhum problema no sentido de criar uma clivagem no curso, mas essa era uma preocupação. Então, poder estarmos todos no único endereço é muito importante e também cria, representa para o aluno o tamanho da instituição onde ele estuda. Né, ele sai de um prédio pequeno, com poucas salas, poucos funcionários, poucos colegas, e ele vai hoje para uma estrutura física que representa o tamanho da Faculdade de Ciências da Vida hoje. Beleza, a mudança foi um imperativo, né? O próprio crescimento da faculdade exigiu que houvesse essa mudança. Vocês tinham uma alternativa, que era um terreno pertencente ao grupo, próximo ao Shopping Sete Lagoas, que chegou a ser, até começar a ser feita uma preparação do terreno para uma construção do campo. Em determinado momento, vocês acharam que haveria uma outra alternativa, seria mais viável, seria melhor, como foi isso? O terreno ainda existe, o projeto foi aprovado e a gente iniciou o trabalho lá, mas a nível ainda só de terrenos de terraplanagem. Porém, a urgência fez com que, talvez o universo mostrasse para a gente algo mais rápido e de se deixar pronto do que começar da fundação. Já existia aquele prédio onde a gente está hoje e estava quase ocioso, né? A empresa que trabalhava lá não utilizava toda a estrutura e a gente combinou de ele montar uma outra estrutura para ele mais rápida do que se eu fosse construir lá. Então, o custo disso, e como a Fernanda falou, né, das vantagens de ter unido também, tem a questão do custo, porque são duas telefonias, são duas recepcionistas, são duas secretarias, são duas lanchonetes, então a estrutura é toda duplicada quando você tem outro canto. Aquilo ali trazer para o mesmo lugar, você pode otimizar o trabalho e ser de forma mais eficaz e mais eficiente também a oferta do trabalho que a gente tem. Então, assim, hoje a ideia nossa é de adquirir esse terreno em troca ou em venda do outro terreno para comprar e ser porque são investimentos e o crescimento está aí, né? Batendo as nossas portas aí para novos cursos, para expansão. E isso a gente acaba sendo necessário investir muito na estrutura física. Mais salas, mais laboratórios. E então é bom que a gente esteja no terreno próprio e a gente poder fazer isso. É a minha intenção. Pode ser que isso não aconteça, que mantenhamos com mais e mais tempo, porque um contrato de locação para uma estrutura dessa tem que ser a longo prazo. Então, assim, isso não é um problema, mas é um objetivo a se alcançar, de ter o nosso terreno próprio. E com a vinda agora da escola infantil também, que funciona num prédio anexo à faculdade, ano que vem concurso fundamental, ensino fundamental. Então, assim, temos onde otimizar o espaço que a gente tem, que às vezes fica à tarde ocioso, que poderia estar sendo utilizado para outra coisa, e onde crescer, porque lá são 30 mil metros e podendo inclusive expandir para mais. Uma área verde grande também, né? Vocês preservaram as árvores frutíferas, inclusive, né? E daqui a pouco vamos falar de um projeto, né, de plantio também, né? Isso é importante, né? Até faz parte do processo de formação do aluno, né? Quando a gente mudou para lá, era uma, né, tinha muito o que fazer, ainda temos muito o que fazer, que bom que temos, né, porque esse projeto de educar é uma mudança constante. Então, se a gente, e isso é gostoso para a equipe,
ver como que a gente chegou lá, né, há 2 anos atrás, e como que a gente está hoje. Em termos físicos mesmo, de gramado, de plantas, de verde, de árvores plantadas, de participação coletiva nesse trabalho, é prazeroso você entrar e ver assim, as mudanças acontecendo no dia a dia. Fernanda, o aluno sentiu muito essa mudança física ali do bairro Canaã para o distrito industrial? Eles sentiram. Inicialmente, né, ainda no campus 1 e 2, criou-se um imaginário desses alunos, foi crescendo consideravelmente para qual lugar iríamos, porque nós sabíamos que a mudança era necessária, que ela iria acontecer, então houve muita expectativa com relação a esse espaço. E inicialmente, nós fomos tentar transformar em faculdade um espaço que era uma antiga fábrica. Então, acho que isso, do ponto de vista simbólico, também tem uma importância muito grande. E o que a gente vai percebendo hoje é o quanto que essa antiga fábrica deixa de ser uma fábrica e se torna efetivamente um lugar de produção de conhecimento. Né? Hoje a gente tem todo um trabalho de mudança desse ambiente, de criar para esse ambiente algo que seja característico da Faculdade de Ciências da Vida, que leve em consideração as premissas dessa instituição, quais são os seus valores, que imprima ali a identidade dessa instituição. E os alunos vão percebendo isso. Né? Acho que, embora temporalmente seja próximo, do ponto de vista da vivência dessas pessoas que estão lá, é como se o campus 1 e 2 fizesse parte de um passado muito antigo, muito longínquo. Os alunos hoje que estão ainda que ainda se encontram com a gente, são alunos que já estão do meio para o final do curso. Então, eles tiveram pouco tempo de experiência ainda no campus 1 e 2. E eu acho que é mais marcado para os alunos que conseguiram concluir os cursos nos campus 1 e 2. Então, quando eles chegam na faculdade hoje, como os nossos egressos, dentro das políticas de acompanhamento de egressos que nós temos, a gente percebe o quanto que é impactante para eles ver o que, né, como a Faculdade de Ciências da Vida se transformou aí nesses últimos anos. Nós que fazemos parte e que estamos vivendo isso diariamente, acho que a gente tem pouca dimensão do quanto que nós crescemos. As pessoas que ficaram fora, quando elas retornam, elas demonstram para a gente de uma maneira muito marcada o quanto isso se transformou, o quanto esse espaço é diferente. Tem a ver com referência, né? Você que está ali no dia a dia não percebe a mudança, ela é muito sutil, né? Sim. E ainda que, né, para nós que estamos lá, a gente já percebe essa diferença, né, para os alunos, para os nossos egressos, quando eles chegam, invariavelmente eles nos dão esse retorno. Nossa, né, como a faculdade cresceu, como essa estrutura é infinitamente maior do que a outra, até a questão da organização desse espaço, de ter uma área específica para salas de aula, uma área específica de laboratórios, né, essa dinâmica do campus e hoje o volume de pessoas em função não só do crescimento dos cursos, mas também da unificação dos campus, faz com que efetivamente os alunos tenham a dimensão de um campus, de uma grande faculdade. Para a gente fechar esse assunto aqui, Denise, começou, como eu falei, o Centro de Estudos Terceiro Milênio, né, com cursos técnicos em nível médio, e começou muito pequenininho, né, com praticamente uma turma, e nasceu de uma inquietação sua. Você, como dentista, sentia a necessidade de uma escola que formasse técnicos para trabalhar com os profissionais de saúde. É bom a gente ter parceiros assim, que acompanham a gente desde o nascimento, fica mais fácil o diálogo, né? Mas é isso mesmo, começou por uma necessidade, por eu ser clínica, ser uma dentista, com vários dentistas trabalhando junto comigo, e a necessidade de técnico em saúde bucal, que não existia na cidade, os poucos que existiam estavam empregados. E essa demanda fez com que a gente buscasse, então já que não tem, então vamos formar.
E daí para frente começou por demandas também, por necessidade. O diretor na época do Hospital Nossa das Graças, olha, estudou um montal de radiologia, a gente tem pouca gente na área, nutrição, laboratório de análise, a gente precisa de regulamentar a situação dos funcionários que trabalham nos laboratórios, que era uma coisa informal, eram os próprios donos dos laboratórios que treinavam. Então, assim, é bom, e eu vejo muito isso, esse olhar para fora. É um olhar para a comunidade, saber que você não é uma célula e que você está isolado ali no seu universo acadêmico. Mas qual que é a necessidade do entorno? O que está precisando que a gente pode contribuir e pode atender? Então, sempre o olhar, desde o começo, desde o início, foi esse. Ah, precisa, agora, por exemplo, o curso de administração que começou, e todos os outros que virão, é por a gente olhar em volta. Nós mudamos o nosso entorno. Agora nós estamos com empresas, várias empresas ali na área, é um distrito industrial e que tem suas demandas. A cidade está crescendo, está desenvolvendo nesses campos, então, assim, é preciso de olhar para isso. Não como um marketing ou alguma coisa assim, ah, nós vamos crescer, não, é para um olhar mesmo. E a gente tem na nossa proposta pedagógica, na nossa missão institucional, essa tríade entre escola, comunidade e o aluno, né? Então a gente precisa de fazer essa conexão, isso é papel nosso. E isso, Fernanda, é feito também dentro dos próprios cursos, né? Para citar um caso da sua área, a clínica escola, né, de psicologia, né? Isso atua, ela atua dentro da comunidade, né? Envolve a comunidade. Sim, né, nós temos isso como uma premissa, né, que não tem trabalho que faça sentido se ele não for voltado para uma comunidade, seja essa comunidade interna ou externa. Né, a gente considera que nós também somos comunidade. Então, hoje, dentro do curso de psicologia, todo o nosso investimento é sempre articulando as dimensões do ensino, pesquisa e extensão. Esse aluno aprender, se transformar, para poder intervir nessa comunidade. Seja dentro da clínica escola, que tem um serviço para os alunos da Faculdade de Ciências da Vida, seja para isso que a gente pode chamar de uma comunidade externa. Mas a gente parte do pressuposto que não faz sentido trabalhar com conhecimento que não é aplicado. Então a gente, o tempo todo, o nosso incentivo é para que o aluno invista e coloque em prática aquilo que ele aprendeu, podendo levar um benefício para a sua comunidade, né? Assim, é desta forma que nós avaliamos o processo de aprendizagem, é na medida que esse aluno consegue observar, refletir e intervir sobre a sua realidade. Bom, há o lema, porque o mundo pode ser melhor, e parece que isso, vocês têm a visão de que o aluno, o futuro profissional, vai ser esse agente de mudança. Sem dúvida, né? Quando a gente diz que o mundo pode ser melhor a partir das pessoas que nele atuam. Então, o nosso investimento é não só com relação, né, a toda a equipe que participa da vida dessa instituição e que faz com que essa instituição funcione, mas, sobretudo, esse aluno que vai ser o agente de transformação. Pois é, então, por falar nisso, vamos falar desse projeto atual, porque, afinal de contas, a primavera está chegando aí, né? E vocês estão com um projeto, já está prontinho aí, que é o Faculdade de Ciências da Vida Sustentável, né, Denise? Como que surgiu essa ideia? Como a gente olha, né, para fora, então, num nível macro, um nível maior, você está olhando para a comunidade do entorno, você está olhando para a sua cidade, você está olhando para o seu estado, você está olhando para o seu país, você está olhando para o seu planeta, e dentro dele está toda a natureza, toda a necessidade e os gritos que ela está dando para que a gente me ajude, né? Me ajude, é isso que é o grito dela. É socorro. Então, quando você tem essa escuta, quando você olha para isso, e em sendo uma instituição que a maioria, quase a totalidade, agora menos com a administração, mas todos os cursos voltados para essa área humana e da saúde, é um dever nosso olhar para essas necessidades aí do meio ambiente e da natureza. Então, foi por isso que veio essa necessidade da gente estar
estar criando projetos dessa forma e dessa natureza. E isso é, a gente falar projetos, são ações, né? Na verdade, são às vezes pequenos gestos. Não chega a ser um grande projeto, mas são pequenas ações e que a gente pode fazer dentro de casa, a gente pode fazer dentro do nosso ambiente. E isso depende muito de conscientização. É muito mais do que um trabalho de educação. Ele vai além disso, ele vai na parte da consciência, porque a partir do momento que você internaliza a necessidade de contribuir com a vida, ou com o meio ambiente, ou com o lugar onde você vive, e com a natureza, você não dá conta mais de fazer determinadas ações que você fazia no passado, achando que não estaria prejudicando nada, ou sem pensar, ou sem ter essa consciência. A partir do momento que você conscientiza de que você não deve jogar um lixo pela janela do carro, você não dá conta mais de jogar. Você vai arrumar um lugar dentro do seu carro, você guardar seu lixo para a hora que você descartar ele no lugar certo. Então, assim, isso para mim é educar. Isso para mim é produzir conhecimento e ir além dele. Que é produzir, produzir não, mas dar uma conscientizada nesse coletivo e nessa necessidade. Então, o projeto, ele surgiu dessas ações, dessas pequenas ações que a gente vem fazendo. E como a gente está hoje num campo onde a gente tem uma natureza aí nos brindando, nós temos ali ela falando com a gente ali o tempo todo, não é nada mais do que a nossa obrigação de cuidar daquilo ali, cuidar da cidade, cuidar da água, cuidar do planeta, né? Os alunos podem colher fruta no pé, né? Final de ano já tá cheio de manga nos pés, tem muita mangueira, e colhem e levam para casa, e os funcionários fazem suco e levam para as famílias. Interessante, não colhe verde, né? Não. Não precisa ficar falando. Não, já é um trabalho. As pessoas, quando buscam cursos nessa área, acho que eles já têm ali dentro deles algo que é como se fosse uma sensibilização, uma sensibilidade maior para olhar para as coisas. Então é questão de simplesmente falar assim, olha, é assim, vamos que é assim. É seu, mas espero o tempo certo. Né? Fernanda, eu já recebi o material de divulgação do projeto, a gente está colocando esse projeto entre aspas, né? Vamos chamar de ações. E aqui eu quero até, de tudo, fazer justiça ao eficiente trabalho de Rafael Costa, que é professor de comunicação da Faculdade de Ciências da Vida. Ele realmente faz um trabalho muito bom lá. E achei muito interessante, muito criativas as peças, descartar, ou seja lá o que essas artes vão gerar. E ele chamou muita atenção a questão do copinho plástico, né, descartável. E quando fala o seguinte, então desenho lá, olha, você não joga fora, porque você está no planeta, você está jogando dentro do planeta. E aparece o planeta lá cheio de copinhos, né? Quer dizer, é arte educando, né, o Fernanda? Sim. E aí a gente investiu muito nessa etapa, nessa ação especificamente. A gente criou conjuntamente, né, como hábito que a gente, dentro desses trabalhos que a gente tem feito, né, tudo isso foi discutido o tempo todo, junto com o Rafael, e eu e Denise participamos diretamente desse trabalho, tentando mostrar para o Rafael qual que era a nossa percepção sobre o projeto, quais elementos eram fundamentais para que o aluno tivesse, a partir dessas representações gráficas, uma dimensão de qual era a proposta. Né? Então, o tempo todo a gente tentou produzir juntos, foram muitas peças diferentes, algo que foi diferente do que a gente habitualmente faz, porque a gente tem uma peça padrão, uma peça chave, e a gente vai replicando essa informação, e para essa ação especificamente, nós optamos por, a cada semana, lançarmos 3 ou 4 peças diferentes, utilizando esse recurso visual como um ponto de sensibilização de toda a comunidade da Faculdade de Ciências da Vida. E aí a gente queria elementos que efetivamente sensibilizassem os nossos alunos. Embora a gente parta do pressuposto que a informação é fundamental, a gente sabe que só a informação não muda o comportamento de ninguém.
É preciso que as pessoas sejam tocadas, é preciso que as pessoas sejam sensibilizadas. E a ideia dessas peças foi justamente de agregar informação e sensibilidade, de modo que as pessoas possam refletir mais sobre o mundo em que elas vivem e o que elas estão fazendo nesse espaço. Né? Do ponto de vista da psicologia ambiental, e aí por isso, né, uma intervenção do curso de psicologia, a gente sabe o quanto que o ambiente é importante e interfere nas emoções das pessoas que ali habitam. Então a gente tem uma grande preocupação com esse espaço. E isso diz diretamente da questão ambiental, assim, dos cuidados que nós podemos e devemos ter com o ambiente em que nós estamos. Nós estamos apresentando Falando Sério, o assunto hoje é a Faculdade de Ciências da Vida, que começou como Centro de Estudos em Ferimento, eu estou fingindo a faculdade, completando 9 anos de ciência, especificamente sobre esse projeto, Faculdade de Ciências da Vida Sustentável. Vamos a um pequeno intervalo, daqui a pouco nós voltamos.